Bom dia, gente! Bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu quero compartilhar um pouquinho de como vai ser nosso final de semana, gravar um pouquinho hoje e amanhã pra vocês. Hoje é sábado, nós acordamos às 7 da manhã e agora já são 8, eu tomei um banho, consegui tomar um banho, lavar meu cabelo cedo. E a gente vai tomar um café agora gostoso e sair de casa pra, em busca de presente de Dia das Mães, porque eu acho que semana que vem a gente vai visitar as nossas mães e a gente quer levar o presente delas. E é isso. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês como vai ser. Arrumei a Alice, ela tá tão linda, daqui a pouco eu mostro ela pra vocês. Falta colocar o sapato e o laço. Gente, tô gravando com o celular pra correr pra dar tempo, porque ela tá quietinha. Mas olha esse look. Eu botei um vestidinho e o casaquinho. Ai, e a meia calça que eu comprei essa semana chegou. Tênisinho dourado. Ai, gente. A mãe pode estar assim, ó, de cabelo molhado, de chinelo. Mas e o bebê? Ai, que linda, meu Deus. Ela quer o tênis, ó. Ela quer o tênis. Já fizemos nossas compras. Agora a gente vem aqui, ó, a gente compra no drive-thru, no Burger King, a gente sempre come no carro. Pra não comer lá dentro, nem pedir lá dentro. A Alice tá aqui bebendo água. E a gente vai comer. Eu tô no Angelone, espero que vocês estejam ouvindo, porque eu tô com a máscara. Mas parei aqui pra te mostrar os cestos, ó, foi aqui que eu comprei os meus. Eu comprei um kit, que é tipo esse daqui, ó. E daí vem vários, né? Mas eles vendem individual também, ó. Daí depende do tamanho e tá o preço. Ó, os pequenininhos é R$39,00. Chegamos! Eu já troquei de roupa, quero te mostrar o Xande. Daí, amor? Tava vazando? Tava bem cheio. Ah, mas não tava transbordando ainda? Não transborda? Ah, não transborda? Nossa, não. O Xande estava ali limpando a caixa de gordura da nossa cozinha, porque tá a semana inteira com dificuldade pra descer a água. Quando a gente tá lavando a louça, por exemplo, a pia fica bem cheia e a água não desce. E daí o Xande falou, bom, talvez a caixa de gordura já esteja cheia, né? A gente tava, vai fazer 2 anos que a gente já mora aqui. E daí ele falou que tava bem cheia mesmo, ele já limpou, esvaziou, e agora é a nossa fossa. Ele também disse que tá bem cheia, provavelmente vai ter que chamar o caminhão extrator, né? Vem aquele caminhão, suga toda a sujeira e vai-se embora. Lá no Angelone a gente comprou pãozinho de farofa. Esse aqui é um pãozinho que eles estão fazendo agora de açúcar mascavo e canela. Bem gostoso também. Quem foi que tomou banho? Quem foi que tomou banho? Ai, meu Deus. Vai ganhar ossinho. O Paçoca tomou banho, mãe. Vai ganhar ossinho? Ah! Meu Deus, não sabe o que que faz. Ah, não sabe o que que faz. Deixa eu mostrar pra vocês a jantinha da Alice, porque eu já fiz esses dias e ela gostou, daí eu tô fazendo de novo, só que dessa vez eu tô acrescentando chuchu. Peguei a batata, o chuchu, piquei tipo umas tirinhas, ó. Fiz assim, daí eu tempero com um fiozinho de azeite de oliva e tomilho e orégano. Daí eu coloco na fritadeira sem óleo. Vou colocando de pouco em pouco até ver que tá bom. Da última vez eu coloquei a primeira vez, eu acho que 15 minutos. E depois deixei mais uns minutinhos, mais uns 5 minutos. E da última vez que eu fiz, ela amou, amou. Todas as batatas que eu fiz, ela gostou. Eu peguei uma batata, daí eu fiz assim mais da metade pra ela. E o restante eu coloquei um pouquinho de sal pra mim. Daí eu comi as que tinham sal. Mas se eu não tivesse colocado sal, eu teria dado até as minhas pra ela, porque ela amou. Saw you down the motorway. There was something about you that day. I can still hear the
the shimmering sound. Ó, gente, uma delícia, não só pro bebê, mas pra gente também. We couldn't tell the sky from the ground. I know my life will never be the same after that day. O bebê dormiu e nessa hora é o momento que eu e o Xande a gente tem pra ficar juntinhos. Então eu sempre gosto de ir do nosso quarto e já preparar a nossa cama pra depois a gente só vir dormir. Então eu gosto de tirar o cobre-leito, já organizar o nosso edredom, os travesseiros, deixar tudo pronto, porque geralmente sempre tem um monte de coisa em cima da minha cama, brinquedo, roupa, esse tipo de coisa. E daí, depois do quarto já prontinho pra gente deitar, eu gosto de ir pra cozinha e preparar alguma coisa pra gente lanchar. Às vezes sou eu quem faço, às vezes é o Xande. E nesse dia, eu decidi fazer um petisco pra gente comer assistindo a nossa série e fazer um fondue de chocolate branco. Então, vou mostrar pra vocês como que eu faço. Como o meu aparelho de fondue quebrou, então eu só faço chocolate no banho-maria pra gente. E pra gente poder comer ele bem quentinho, eu já gosto de deixar tudo preparado e daí depois só colocar o chocolate branco ali. Então nessa hora eu tô picando as frutas, já deixando tudo preparado. Eu queria muito ter comprado morango, mas como é uma fruta que não é da época, não tá fácil de achar aqui na minha cidade. Não é tão simples assim todo o mercado ter, sabe? Mas eu fiz com uva, tangerina e banana. E eu amo. Bom, agora vamos fazer o chocolate, né? Como eu te falei, eu faço em banho-maria. Pego uma panela, no fundinho eu coloco um pouco de água e depois eu coloco uma tigela em cima. Uma tigela que não vai estragar com calor, né? Com vapor. Então, eu tô usando uma de vidro. E eu pico o chocolate, coloco dentro dessa tigela, ligo o fogo e espero esse vapor subir e derreter o chocolate. Nesse momento, a Alice chorou, então eu fui lá acudir ela, enquanto isso o Xande foi terminando o nosso chocolate, o nosso fondue. Vocês estão vendo o calorzinho aí? O vapor já ia derreter o chocolate e já estava começando a formar o nosso fondue. E é super simples. É muito gostoso, gente, a gente fazer essas coisinhas assim. Muitas vezes, confesso que na maior parte das vezes, é até um sacrifício pra gente ficar junto assim à noite, porque a gente já tá super cansado, né, do dia, da rotina. Mas, aquela coisa, o casamento da gente é como uma plantinha e a gente tem que regar, né? Regar, às vezes ir lá, dar uma sacudida no vaso, ver como é que tá a terra, conferir se tem muda, tirar a erva daninha, esse tipo de coisa. Então, ter esses momentos a dois é uma delícia, né? E daí, gente, o chocolate derreteu, a gente vai colocando creme de leite. Até ver que tá na textura já ideal. Não pode ficar muito mole, mas também não ficar muito duro. E como eu te falei, saiu aí do vapor, eu já coloco direto na tigelinha pra servir, né? Se tiver o aparelho de fundir, ele vai ficar quentinho, né? Mas no meu caso aí, a gente comeu assim mesmo. E olha que delícia. A gente amou. Foi super gostoso comer juntinho enquanto a gente assistia a nossa série. Ter esses momentos assim é muito especial pro casal depois de ter filho. A gente tem que se dedicar, né? Não somente ao bebê, e sim a nós dois também. Então, quero que fique aí como inspiração para vocês esse nosso momento a dois. Foi super gostoso e deu super certo. Você também pode fazer com chocolate ao leite, com chocolate meio amargo ou até com chocolate branco como a gente fez. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Amanhã eu vou postar o vídeo do nosso domingo. Como esse vídeo já ficou com 10 minutos, eu quero deixar vocês com gostinho de quero mais. Eu vou encerrar o vlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado. A gente se vê no vídeo de amanhã. Um beijo enorme. Que Deus te abençoe. Cuide de você e cuide da sua família, que é o nosso bem mais precioso. Um beijo, gente. Marry me when the lights
go out, you know I'll be there. I thought of you, hoping that the ripple